morango se tiver, né? E essa aí, comprar? Aham. Apa, o que é que você está fazendo? O corte é de comer, porque se não é... Qual é? É que esse morango não é doce. Açúcar pra ficar doce. Doce. Muito bom, sério, é? E aí, o Ian vai tomar isso? Deu um copo. Se você não tomar tudo, papai vai tomar tudo. Muito bom. É o carro rosa. Achou? Tá onde? O quê? Ah, se não precisa, Cau. Ai, neném. Que saudade. Que saudade com o papai e mamãe. Vai matar. A galinha. Deixa eu ver se você sabe. Não vai morder. Vai lá fazer saudade com o papai também. As dois também. Viu? Vai tirando minha roupa, ó. Aham, verdade, né? No Japão. Tchau. Tchau. Tchau, tchau. Pra ser 30 graus. Meu Deus. 지금 저희는 집을 보러 갑니다. 근데 문제가 있는 게 여기 파스푼드에 아파트는 많은데 주택이 거의 없다고 하더라고요. 좀 오래 지내려면 주택이 훨씬 나은데 일단 부동산에 가서 한번 봐야겠습니다. What really I want to know? 파스푼드 멜리오, 상파울루 멜리오, 메즈모 마누 디세 케 논세 마누 것도 미토 스나디 그란디. 네. 오브리가도. 남부에는 또 횡단보도가 거의 없네. People don't stop for you. 네, 네. We so much like many people fight with it. Why you so much like that? My own. 보디 그라바 비디오. 나 vontade. Tá, obrigado. Que é minha vontade. Tem um nome? Rafael. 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 Isso. Rafael. Ah, bonito. Vamos com esse aqui, ó. Vamos lá. Vamos. Vamos começar por essa mais próxima agora aqui. Sim. Pessoas dizem que passo mundo não tem nada casa, só tem muito apartamento. Isso é verdade? Bem isso, bastante apartamentos e poucas casas. Porque todo mundo gosta da casa? Ah, eu gosto. Eu prefiro casa. Eu aqui danigo, 2층 올라가는 길. 여기는 가라지. 아직 거주하시니까 이렇게 자전거가 있습니다. Tudo bem? Móveis da área de serviço fica. Esse daqui? Para o quê? Aqui? Lavanderia. Lavanderia é muito grande, né? Nossa, bem grande. Uhum. Daí tem um depósitozinho pra você colocar o que você não usar lá em cima. Não precisa ir virar feira pra aqui. Não. Joga bola, fazer camping. Móvel de cozinha, mobília fica. A questão da geladeira, tem que conversar com ela. Tem que mas ela pode até é se vocês têm lugar. 여기가 큰 방이구나. 모빌리티 코어 사이트 없다. 아, 이 옷장도. 이렇게 침대랑 뭐 이것저것 다 넣으려면 좀 비용이 들겠다. 여기가 큰 방이었고, 여기 화장실. 작업실로 쓰시는 것 같고, 여기는 또 다른 방. 애기 방인가? 또도 사인해. 에세터맥 사인해. 또도 사이. 마스 assim, não tem comida gostosas. 이거 월세가 엄청 비싸고. 맛있게 가네. 2층이네. 여기 가라지 있고.
와우. 이게 여기 코지냐 너무 예쁘다. 코지냐 여기 냉장고 들어가는 자리고. 자고스도? 응, I'm afraid here. 무슨데? 너 다 무서워. If you live here, you came to the lobby. 땡 프라그레마. 엘라 논 포 디 서비. 엘라 땡 크로 아크 서비야. 엘라 포비야. 네. 어. 아니 그럼 이쪽 집에서 못 살지. 아키 quarto. Quarto do casal. Para eu, para minha esposa. Exatamente. Ah, bem grande. Esse também dá para né, grátis. 여기 옷장 있고. Ducha a gás, aquecimento a gás. Bem bom. Outro quarto? Um pouco maior, só que sem mobília dele. Aqui também bem grande. Grande. E a visão aqui também tem pra frente da casa. Perfeito. Mas minha esposa não pode subir. Pois é, ela não pode subir. 집은 너무 좋은데 두다가 여기서 살질 못해요. 고소공포증이 너무 심해서. 차고. Gás, né, aqui? Sim. Nida é escalão, muito. Aí eu tenho que sair do meu. Sete mil, é? Aluguel. Um mês? Moço! You need to calm down your mind. É como um gato em dívida. Ela pode chegar a um preço negociado, vai baixar uns 300 reais. 4 meses, é, porque muito, muito bem, é muito grande, muito lindo. É, 4 meses. Ela faz uso do tamanho, né? O 집은 진짜 너무 좋아서. 문제는 뭐, 좀 두다가 지내지 못하니까. Não é, cara, esse valor é um valor pedido. Isso cabe uma negociação. Sim. Obrigada, também vai me ajudando. Sim, um abraço. Só machucou. Just we don't see today apartment nada. É, não, tem que, ele disse que tem que escolher, daí depois a gente vem com ele de novo, com ele não, com outro pode ser, e olhar outros apartamentos. Tem que escolher. Fast food 좀 달라진 느낌이다. 이 가판 때도 원래 없었던 것 같은데. 미안이 과일 사러 왔습니다. 어, 사과 예쁘다. 이 과일들 상태가 되게 좋네. Obrigado. Abre um restaurante de arroz. Abre. Miojo coreano, restaurante abre. Start a little. E make miojo coreano. Tô pouquinho. Eu vou fazer kimchi chigae, você faz bem. Ah! Só tem que comprar muito kimchi. Vou fazer kimchi. Tem que fazer kimchi. São Paulo, essa capoeira aqui, como? Igua calça. Olhamos algumas casas hoje. Ainda a gente não tem certeza de qual a gente vai pegar. Talvez a gente olhe mais algumas, não sei. E o que é certo mesmo é que a gente precisa de algum lugar para morar, isso é certeza. A gente vai ter que achar uma casa aqui ou em outro lugar, talvez. Mas isso é certo. Então eu acho que hoje o vídeo é esse. Vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau.